Cerca de 50 mil famílias em situação vulnerável devem receber um cartão no limite de R$ 100 para comprar alimentos. A iniciativa é da Associação Paulista de Supermercados, em parceria com o Fundo Social de Solidariedade do Estado de São Paulo. Saiba mais na reportagem de Maria Manso. Os primeiros cartões alimentação foram entregues para famílias como a da Mariana. Ela tem dois filhos e o marido está desempregado. Com os R$ 100 do cartão, ela foi ao supermercado e pôde escolher o que comprar. É agradecer a todos que estão colaborando, né? Que continuem fazendo essa doação para ajudar a gente aqui da comunidade, né? Porque a ajuda de vocês é muito bem-vinda. Certeza que se vocês continuar colaborando com essa ajuda de vocês, vocês também vão estar contribuindo com muitas famílias, que vai fazer a alegria de muitas crianças durante esse período da pandemia. A campanha Doação Super Essencial quer unir empresas de todo o Brasil e também pessoas físicas que queiram ajudar a diminuir a fome de quem está em situação vulnerável em plena pandemia. As doações em dinheiro são transformadas em cartões. Quem doa pode escolher uma comunidade para receber a ajuda, ou então deixar a distribuição a cargo do Fundo Social da Solidariedade no Estado de São Paulo ou das prefeituras locais nos outros estados do país. Os empresários que quiserem se engajar nessa campanha encontram todas as informações no site doaçãosuperessencial.com.br. A diferença dessa campanha é que, junto com os alimentos, as famílias carentes recebem também uma porção de cidadania e dignidade. Esse modelo do cartão, por ser um modelo financeiro, ele traz uma vantagem para o beneficiário, porque ele dá flexibilidade, ele pode escolher a compra, o local de comprar, quais produtos, procurar promoções, então ele também tem uma vantagem para o beneficiário.